Olá, olá, boa noite. Sejam muito bem-vindos. Está começando mais uma aula ao vivo aqui da Percursa. Eu sou o João Langbecker, estou aqui te representando como aluno. E hoje a gente vai aprender sobre um tema que, gente, posso falar? Tenho certeza que você aí, você fica nervoso, você fica nervosa. Eu sempre fico nervoso, não tem jeito. Falar em público dá medo. Mas sabe o que é bom? O bom é que tem técnica, tem estratégia para você fazer isso de uma forma profissional. É isso mesmo. Para você que, enfim, é gestor, para você que fala com grandes públicos, que às vezes precisa apresentar um projeto, fazer uma venda, ou tem uma equipe muito grande, você vai aprender técnicas hoje que vai transformar. Ah, e você também pode trazer para o seu âmbito social, para falar melhor num jantar com amigos, com os crushes, por que não, né? Falar bem e falar em público bem vai transformar a sua vida. Antes de eu te contar quem é o nosso especialista de hoje, tem uns recadinhos para te dar. Essa live tem certificado, olha só que maravilha. Então fica ligado aí no chat que a gente vai liberar o link para você preencher o cadastro, tá bom? A qualquer momento entra aí o link para você conseguir o seu certificado. Outra coisa, a gente vai ter bônus e sorteio, uma coisa muito especial, então fica até o fim aí com a gente, porque você vai ter um presente muito legal, pode ter a chance de ganhar um presente muito legal. E para ter esse sorteio, na verdade, a gente vai ter que liberar. Então, assim, vou pedir para você já dar seu like aí na live, tá bom? A hora que a gente chegar em 400 likes, a gente libera o sorteio. Pode ser? Então, bora lá, já senta o dedo aí, já vai dando like pra gente, que a gente quer liberar esse sorteio. Falou? Agora eu vou contar, então, quem é o nosso especialista. Ele é apenas um dos melhores advogados do Brasil na área de entretenimento e esportes. Ele participou aí das maiores transações de jogadores de futebol. Ele é professor de oratória, não só aqui no Brasil, ele é professor no mundo, aí no exterior também. E hoje ele está aqui especialmente para nos dar essa aula. Seja muito bem-vindo de volta aqui com a gente, Marcos Mota. Tudo bom? Boa noite. Jean, como vai? Boa noite. Prazer estar aqui com vocês novamente. Nossa, que maravilha poder aprender com você de novo, Marcos. E eu já tenho a primeira pergunta aqui para você. É o que uma boa oratória pode transformar na vida de uma pessoa? Jean, você sabe que esse é um assunto recorrente, né, nas minhas pautas. E para quem não sabe, o tal medo de falar em público tem um nome, né? Ele chama glossofobia. É um nome estranho, mas enfim, é uma fobia que existe. Inclusive, numa pesquisa que eu estava lendo outro dia, Jean, dizia que esse é uma fobia que atinge pelo menos 41% dos entrevistados. Vem até aí à frente do medo das questões financeiras, da questão do medo da morte. Você ter uma ideia, enfim, da grandiosidade, né? E do atingimento desse tipo de fobia e que enfim, está aí nos permeando no nosso dia a dia. E nos dias atuais isso é mais um complicador ainda maior. Afinal, hoje em dia todos somos comunicadores. Já. E comunicar não é só falar em público, não é só você subir numa bancada ou na tribuna ou dar uma aula. É, mas é o se comunicar no dia a dia, como você bem disse na sua apresentação, o que é otimizado, inclusive, com as redes sociais, né? Com a digitalização dessa nossa era moderna. Né? Eu estava vendo você aí fazendo a sua apresentação com o seu celular, seu smartphone na mão, né? Se comunicando de alguma forma. Ou seja, comunicar é você expressar, né, o que você quer dizer. E tem uma questão psicológica também. Eu tive um professor, né, o grande mestre tribuno Troncoso Pérez, que a gente chama ele do príncipe dos tribunais do júri, né, de São Paulo, já falecido, e ele dizia que no campo psicológico duas ideias não ocupam o mesmo lugar, né, no ser ou na sua mente. E daí a dificuldade, às vezes como advogado encontrei no início da minha carreira, de não só pensar naquilo que eu tinha que falar, mas quando falar, como falar, ou seja, era a tese replicada na ideia, ou seja, duas ideias ao mesmo tempo tentando fazer uma conjugação para que eu passasse aquela mensagem que eu gostaria. E como eu te disse, Jean, nessa era digitalizada, nessa era digital, todos somos comunicadores, né?
em diferentes escalas, mas hoje, com a desintermediação da informação, a comunicação não é mais só restrita aos doutos, aos professores, aos tribunos, né, aos jornalistas, aos comunicadores de massa, mas no dia a dia. Você abre o seu Instagram agora aí, por exemplo, suas redes sociais, e você comunica o tempo inteiro, através de um story, e você não sabe aonde aquilo vai atingir. Inclusive, Jean, rapidamente, você sabe que esse curso que a gente está aqui batendo um papo sobre ele hoje, ele surgiu de uma comunicação através de uma rede social. Eu, num tribunal, num julgamento na Suíça, um julgamento estressante, longo, de alguns dias, e eu cheguei do hotel e resolvi fazer um story, alguns stories com algumas técnicas que eu utilizei naquele julgamento e que eu utilizava em outros julgamentos, em outras situações, como professor que sou, e aquilo viralizou de uma forma incrível que acabou aí desaguando nesse curso de técnicas de oratória. Mas é um tema muito interessante, como você bem disse, existem técnicas aí que podem nos ajudar a desbloquear essa fobia que atinge a maioria da população. Eu acho muito interessante e fico lembrando também numa outra fala sua que o conteúdo que a gente passa, né, independente do tipo de meio comunicacional, a gente vai ter formas diferentes de passar esse conteúdo. E a gente tem que ter essa inteligência emocional de entender qual que é esse meio que a gente está utilizando para conseguir passar a nossa mensagem. Eu acho que talvez esse seria o primeiro ponto, assim, para quem quer trabalhar com isso e precisa se melhorar nesse aspecto, de entender, né, o que eu estou usando para me comunicar. É a minha comunicação não verbal? É a minha imagem? É essa câmera? É o meu celular? Eu estou falando para um grande público ou estou falando aqui no tete a tete? Acho que isso é muito importante, né, Marcos? Sem dúvida nenhuma, Jean. Existem técnicas a serem aplicadas a cada situação. Da maneira que eu estou me comunicando com vocês agora aqui é diferente, eventualmente, da maneira que eu me comunico para uma plateia, ou para uma aula de 30 alunos, ou para uma plateia de 1.000, 2.000 pessoas, como eu falei outro dia, para a jovem advocacia do Rio Grande do Sul, onde eu não conseguia nem ver o final. Da plateia ou do ambiente onde eu estava. Claro que eu me utilizo de técnicas diferentes a cada situação. O gestual, né, a entonação de voz. Como você bem disse, eu advogo para vários, enfim, na área do entretenimento, então advogo para atores, advogo para influenciadores, para atletas, para músicos. Outro dia eu conversava com um músico, cliente nosso, até famoso. E ele dizia: Mota, quando eu subo num palco, por exemplo, ou estou num estúdio, da maneira que eu canto, onde eu passo a minha mensagem através da minha música, da minha arte, é diferente. Né? Num estúdio, por exemplo, eu tenho um tom de voz, eu tenho uma nota a qual eu quero atingir, e quando eu estou num palco, dependendo se é um teatro ou num grande festival, por exemplo, eu aumento em até duas notas o meu tom de voz, para que haja uma reflexão, para que a minha voz, o meu tom, o meu timbre haja ali, que ele reflita na plateia e volte da maneira que eu acho que seja interessante para expressar exatamente a minha arte. Então, cada momento, cada situação é uma situação diferente que deve ser adaptada. Vocês vejam agora, por exemplo, estou falando com vocês, numa questão de respiração, eu engasguei e não consegui passar a maneira silabal, como eu gostaria, né? Então você vê que as coisas acontecem, às vezes alguns sequestros emocionais, alguns erros de fala. Isso é normal, né? Isso inclusive humaniza o comunicador. Não somos robôs, não somos robóticos. A diferença do Marcos Mota, do Jean, ou de qualquer comunicador, vocês que estão nos ouvindo, é exatamente essa naturalidade, essa humanização da linguagem, que a máquina não tem, né? Então, isso é o que nos diferencia do digital, da máquina, do robô, do computador, que está aí no nosso dia a dia, que na verdade apenas agregam valores e ajudam, né, com ferramentas para nossas técnicas, inclusive técnicas de comunicação.
É muito legal ver você falando sobre isso, né? Sobre a nossa humanidade, porque, enfim, eu posso falar por mim, eu tô aqui, eu fiquei nervoso antes de começar, enfim, ai meu Deus, e se eu gaguejar? E eu não posso parar, tá ao vivo, bora continuar. E eu acho que tem que ter isso, né? A gente tem que continuar, tem que colocar, se colocar. E eu tenho uma informação aqui para te passar, Marcos, que a gente já tá com 2.600 pessoas te assistindo, te aplaudindo legal, já bacana. Aqui, querendo aprender muito com você. E eu quero aproveitar e trazer sobre os três adversários da boa comunicação. Quais que são eles, Marcos? Olha, nós temos várias questões que podem ser faladas, mas claro, a gente tem no curso, a gente fala, são vários episódios, ou seja, e a gente desenvolve cada uma daquelas técnicas dentro desses pontos que podem existir numa comunicação, numa fala, seja ela em público, seja ela, como você disse no início, tete a tete, né? uma pessoa, às vezes, como eu disse, eu faço às vezes um tribunal, onde eu tenho um ex adverso e três árbitros, às vezes eu falo para um público muito maior, mas geralmente nós temos três pontos ali que são os principais que devemos observar, né? Primeiro, claro, é a questão a questão emocional, né? O medo, a aflição, o gaguejar, né? Isso, né? A questão emocional, ela é muito importante e impactante. Outro dia mesmo eu estava numa reunião e um interlocutor que eu estava, né? uma pessoa do escritório, falando muito bem, e de repente ele teve um sequestro emocional. E detalhe, ele estava falando no meio de sócios, de amigos de escritório, num ambiente absolutamente formal, e ele teve um sequestro emocional e não conseguia expressar. E ele disse, gente, eu não sei, me deu branco. Né? Então houve aquele sequestro emocional, que é um fantasma que todos nós, oradores ou professores, temos. A questão física, obviamente, eu particularmente sempre me preparo antes de aula, antes de tribunais, com técnicas de respiração, algumas técnicas de concentração, né? Técnicas que eu aprendi, inclusive com preparadores de elenco, né? De televisão, de teatro, que aliás é uma paixão que eu tenho ver aquele personagem sendo criado, isso são técnicas, né? O preparador de elenco, o preparador de voz, o preparador da oratória, ele é muito importante. Se você aprende com respiração, né? Como soltar um pouco mais a corda vocal, então a preparação física, ela é muito importante para o bom orador. E existem técnicas onde você pode aprimorar ou se preparar para uma apresentação em público, ou mesmo, como você disse, uma conversa tete a tete, um a um, ou num grupo pequeno de pessoas. E por último, claro, as questões técnicas, né? Imagina aqui que eu estou falando com vocês, estou aqui numa câmera aqui me olhando, tem uma luzinha verde, se isso tudo aqui apagar de repente, né? O que eu faço? Como é que eu volto, né, para coordenar minhas ideias, para minha lógica, para o meu raciocínio, né? Analítico de uma conversa, de uma situação. Às vezes eu faço apresentações que são extremamente técnicas, apresentação de teses, e às vezes conversas informais, como eu estou aqui com vocês. Mas acontece, né? O microfone falha, o PowerPoint que você quer usar, está aprendendo ali, está fazendo uma apresentação guiada por um PowerPoint, uma apresentação analítica, onde você precisa de números, você precisa fazer uma apresentação de um balanço, e se apagar o teu PowerPoint, né? Ou o mais famoso, ó, você está no mudo. Gente, o tal do você está no mudo hoje, tipo, numa live como nós estamos aqui, vocês não imaginam o gatilho emocional que o você está no mudo pode desencadear. Às vezes você vem num preparo todo para uma aula, tentando ali um raciocínio lógico de ideias, e aí vai o Jean e fala, Bota, você está no mudo. Mota, chega um pouco mais para trás, Mota, a sua luz. Isso te dá, às vezes, um bloqueio e você tem que saber exatamente desbloquear. Então, as questões técnicas, as questões físicas e as questões emocionais são os três grandes fantasmas dos oradores ou de quem pretende se apresentar em público ou mesmo, repito, né, se comunicar.
Nossa, vendo você falar, acho que já me disparou aqui 55 gatilhos diferentes. Todas as fobias possíveis. Mota, você começou falando do emocional, né? Aqui eu fico pensando que tem duas coisas, né? Tem a questão do indivíduo mesmo, coisas que eu trago comigo na minha vida, às vezes uma fobia, algo que eu preciso trabalhar, às vezes em terapia mesmo, né? E tem a questão do emocional do dia. Né? Ah, eu tive um dia péssimo, eu estou muito cansado, não sei o quê. Eu tenho que saber lidar com essas duas coisas, né? Eu tenho que saber lidar, por exemplo, se eu tive um dia péssimo, eu não posso levar isso para o momento que eu vou falar em público. Tem que conseguir dividir. Tem. Claro, nem todo dia você acorda inspirado, nem todo dia você acorda com uma eloquência, né? Eu, particularmente, não gosto de dar aula muito tarde da noite. Agora, se você me chamar para dar uma aula ou falar, e eu trabalho muito com fuso horário trocado, né? A gente trabalha muito com Europa, com Ásia, então às vezes eu trabalho com fuso horário trocado. Então, se você me chamar para dar uma aula às 5, 6 da manhã, pode ter certeza que eu vou estar extremamente eloquente e com umas ideias bastante claras, né? Se você me chamar para dar uma aula às 10 horas da noite, eventualmente eu não vou estar na minha melhor forma. Mas, claro, tendo um compromisso, existe todo um preparo, né, que você pode fazer, e repito, inclusive com técnicas de respiração, né, de ativação de cordas vocais, de timbres, onde você consegue passar, pelo menos ali, uma imagem de que você está realmente envolvido naquele momento. Mas, claro, primeiro você tem que sempre entender que tipo de comunicador você é. Isso é fundamental, né, que eu chamo da persona comunicacional. Você tem aquele mais analítico, aquele mais eloquente, ou que domina, é técnico, mais técnico, menos técnico. Isso a gente vai falar, a gente fala no curso, né? Sobre todas essas, como identificar, que a primeira etapa é identificar a sua persona comunicacional. Quando você consegue identificar quem é você, se você é o eloquente, se você é mais um analítico, né? Se você é mais o storyteller, ou seja, o contador de histórias, o Mariano Suassuna, por exemplo, eu também trago vários exemplos de grandes oradores, isso facilita muito para que você possa desenvolver, aprimorar e otimizar cada uma das características do orador em cada uma das suas personas comunicacionais. Demais. Falando um pouco, então, agora da parte física, eu tenho uma dúvida. É físico, mas também é fisiológico, né? A questão de alimentação. Você tem essa preocupação de se alimentar até um tempo antes de você precisar, né, fazer um discurso, falar em público, ou você come logo antes de começar? Tem alguma questão dessas assim, Mota? Outro dia eu estava lendo uma reportagem que falava sobre o advogado do Elon Musk na briga que ele teve na aquisição do Twitter, né, com Jack Dorsey, que inclusive eu tive a oportunidade de participar de uma palestra, né, de um bate-papo com Jack Dorsey há muitos anos atrás, no início do Twitter. E é engraçado que eu me identifiquei muito com um advogado que é considerado um dos maiores advogados do mundo na área de litigation, como eles chamam nos Estados Unidos. E ele dizia que ele, em dias de julgamento, por exemplo, de grandes apresentações, e geralmente alguns julgamentos, eles entram à noite, são dias que você fica ali envolvido, porque eu, particularmente, quando eu tenho um julgamento ou uma aula, se você chegar agora e falar assim, Mota, nós temos um compromisso, uma aula, uma apresentação, um debate, daqui a um mês. Tenha certeza que, desde já, eu já me transporto para daqui a 30 dias e o meu preparo mental, psicológico, ele já se inicia na comunicação do evento ou o que seja. No dia, claro, eu não sou médico, não sou nutricionista, mas quem aqui me segue, o famoso quem aqui me segue, sabe que eu tenho, né, eu tenho uma paixão por essa questão de nutrição e eu acho que ela tem um impacto direto no seu dia a dia e um impacto direto, obviamente, se você tem ali um evento de uma grande demanda cognitiva, consequentemente física e psicológica. Eu, Marcos Mota, não gosto de me alimentar muito. Eu, por exemplo, vou mais para o lado das castanhas, não gosto muito de cafeína, né? Porque eu acho que te dá picos ali de excitação, mas de repente você também cai
ali numa espiral negativa, às vezes, um decréscimo, né, de capacidade cognitiva. Então, eu gosto sempre de manter ali essa minha capacidade linear sem grandes solavancos, porque às vezes, quando você sobe muita montanha-russa, você também desce na mesma velocidade. Então, também tenho as minhas técnicas todas particulares, ali os meus momentos, antes de uma apresentação, onde eu fico sozinho, né, não gosto de ninguém do meu lado, pensar, eu imagino tudo, Jean. Imagino os olhares, imagino a respiração, a primeira fila. Eu uso a minha técnica dos três pontos, que a gente fala também no curso, né? Eu visito geralmente um ambiente ainda vazio, tento me comunicar e consigo enxergar aquilo ali já cheio. Ou seja, técnicas que cada um desenvolve, os famosos rituais. E que eu sempre digo, desenvolva os seus, que eu tenho certeza, Jean, que você também tem os seus e que você utilizou antes de estar aqui nesse papo, comigo essa noite. Com certeza, cheguei antes, ensaiei, vi, Aí, revi, reli, estudei, pesquisei, tive segurança. Acho que segurança é o que, para mim, ó. é o que é a chave, assim, para eu conseguir me comunicar. E Marcos, a gente vai ter agora um sorteio, porque a gente conseguiu liberar o nosso sorteio, o pessoal participou, está participando bastante, dando like. Talvez a gente tenha até um segundo sorteio, porque o pessoal está bem participativo. Então Legal. eu vou fazer assim, ó. Quero que todo mundo escreva aí no chat hashtag oratória, tá bom? Vai escrevendo, hashtag oratória. Eu vou abrir aqui o chat, e aí a hora que eu der o print, a primeira pessoa que aparecer, eu vou. Vai ganhar aí esse curso de oratória Como Falar em Público do Marcos, tá? O sorteio é isso, então você vai conseguir levar aí gratuitamente esse curso, ok? Escreve aí, hashtag oratória. Tô esperando a galera escrever. Vamos lá. Ó, foi, temos bastante participação. Vou tirar o print aqui, ó, agora. Foi. Vou tirar rapidinho aqui, porque vai saber o que tem nesse celular. Pronto. Deixa eu salvar. Ok, pegando aqui. Entrando na galeria, isso é perigoso. Ok, temos. Vou dar o zoom. Conseguimos mostrar? Shirley Prates é a vencedora, então, do curso do Mota. Como falar em público. A gente vai entrar em contato com você aí pelo chat. Fique ligadinha, tá bom, Shirley? Você é a grande vencedora. Parabéns. Agora, você que não conseguiu vencer esse sorteio, tem uma boa notícia. Hoje, apenas hoje, a gente está com uma condição muito especial para você adquirir esse curso do Marcos. Olha só, é um curso onde você tem aí 10 aulas de muito conteúdo, e além das aulas em vídeo, você tem acesso também às apostilas e os exercícios para você aprofundar o seu aprendizado, para você conseguir traçar aí uma trajetória vencedora e se tornar um orador com eloquência, com segurança, pegando, emprestando aí das técnicas do Mota, tá bom? Então, apenas hoje. E tem um bônus muito especial. Você adquirindo esse curso, você leva também o curso de negociação e gerenciamento de conflitos. Ambos você vai pagar apenas 10 parcelas de R$ 39,90. Se você fosse comprar os dois cursos individualmente, você iria pagar R$ 996. Apenas hoje você paga R$ 399. Então, 10 parcelas de R$ 39,90. Tem que aproveitar, né, meu povo? Aí você vai conseguir fazer aí as técnicas que o Marcos falou, você vai conseguir identificar a sua persona comunicacional, vai aprender comunicação não verbal versus comunicação verbal, as técnicas de respiração, as análises de cases de sucesso, de debates, de pessoas se comunicando, que o Mota faz também essa análise no curso. Então é um curso bem completo e você tem que aproveitar, tá bom? Bora voltar aqui. Ah, o link está no chat, tá? Para você realizar essa compra. Dá uma olhada aí, já clica, já aproveita, porque essa é a hora. Depois esse valor vai mudar, ok? Legal, né, Marcos? Muito legal. Engraçado, você falou de dois temas que eu gosto muito, obviamente. A questão da oratória, mas que se comunica diretamente com as técnicas negociais, né? Eu, para mim, a oratória, conseguir passar uma mensagem numa negociação,
é fundamental. São duas paixões que eu tenho: a oratória e as mesas negociais, que demandam, sem dúvida nenhuma, também as técnicas da boa fala e da boa eloquência. Aqui eu mencionei, né, que no curso você fala bastante sobre a comunicação não verbal também. E aí eu tenho essa dúvida da comunicação não verbal. Por exemplo, você é um advogado, às vezes está no tribunal, enfim, quando o seu adversário está falando. E isso serve para diversas ocasiões. Como você se porta? Porque você não está falando, mas você continua comunicando, porque você está em cena, né? Esse ponto é interessante. Outro dia eu usava um exemplo numa aula de negociação que eu estava dando para advogados e dizia que muito cuidado, por exemplo, com os emojis, né, Jean? Quantas vezes você, Jean, por exemplo, mandando uma mensagem, um WhatsApp, um SMS, mandou um emoji, né? Aquilo ali é Só o uma like, só. comunicação não verbal. É um perigo, né? Você manda, às vezes, um joinha, aquela carinha triste, a carinha, né? Enfim, rindo, gargalhando. Rapaz, eu sempre falo: cuidado com a comunicação não verbal, né? Texto. No texto você não consegue mostrar ou demonstrar um gestual, você não consegue mostrar uma expressão facial, né? Então, muito cuidado com a comunicação não verbal digital dos meios ali de mensagem. Mas, enfim, na comunicação ao vivo, nos tribunais, nas negociações, nas conversas, é engraçado que outro dia eu estava num tribunal e eu levei um estagiário do escritório e eu disse para ele: olha, quando a outra parte estiver falando, não preste atenção na outra parte, porque você provavelmente já sabe o que ele vai falar. Preste atenção no semblante e nas reações de quem julga. Né? No caso eram três juízes ou árbitros, né? Chame como quiser, enfim, não vou entrar aqui em tecnicidade, mas era engraçado que no final do julgamento ele me disse: era verdade, cada parágrafo, cada frase que a outra parte falava ou expressava ou tentava comunicar, as reações do árbitro dizia muito mais do que a outra parte. Né? Então, às vezes o juiz olhava, às vezes levantava uma sobrancelha, às vezes anotava, às vezes até ensaiava um pestanejar de cansaço. Isso são mensagens não faladas que importam tanto quanto a mensagem falada. É o famoso escute o que eu não digo, né? Ouça o que eu não falo. Isso é muito importante, né? O gestual, você vê, tenho meu sangue italiano misturado com meu sangue latino. Eu gesticulo muito, né? Você vê. Então, quando eu quero, às vezes, trazer o público para mim, eu abro os braços, né? Eu falo abrindo um pouco os braços, né? Então, às vezes, quando eu quero chamar o público, talvez eu feche a mão de alguma forma, né? A maneira que como eu me movimento, isso em palcos ou em tribunais, às vezes a maneira que você caminha, a ocupação do espaço físico, isso é muito importante, né? Isso tudo, como você bem disse, Jean, é comunicação não verbal. Quando atrelado às técnicas de oratória, te tornam realmente aí ou te fazem um grande comunicador. E já que você abordou gesticulação, tem alguma regra? Ok, você pode, né, gesticular mais para chamar mais atenção. Se você está sentindo ali que seu público está meio caindo, você faz aquela coisa, né? Você acorda a galera. Mas tem técnica para isso também? Tem certo ou errado ou não? Ah, tem que gesticular menos, tem que gesticular mais, ou isso não existe? Isso vai muito do momento, como você bem disse. Isso depende muito do orador. Eu gosto de gesticular. Eu conheço oradores que ficam absolutamente plantados, como uma estátua, apenas falando e às vezes de maneira até monocórdica, né? Eu gosto de levantar. São técnicas que eu uso, né? Básicas que, repito, a gente fala no curso, né? Por exemplo, a técnica da transcendência, né? O que é a técnica da transcendência? Você trazer o seu público para dentro da sua mensagem. E nós brasileiros somos especialistas nisso, né? A Bossa Nova, por exemplo, que é uma marca registrada brasileira, a Bossa Nova é uma transcendência. Mas como assim, Mota? Ué, é a tarde em Itapuã, né? É o coco do coqueiro da Bahia, é o barquinho que vai, é o sol que vem, né? É a chuva de verão. As letras da Bossa Nova são transcendência. Quando ele fala lá do barquinho que vai ou da tarde em Itapuã, eu garanto que você sente as suas costas molhadas de suor se transportando para aquele momento
da belíssima música, né, de Vinícius. Ou seja, essa é a transcendência que eu uso muito, né? A repetição. Por exemplo, I Have a Dream, né? O famoso discurso do Martin Luther King, que eu também trago como exemplo de grande orador, né? I have a dream, I have a dream, I have a dream. Isso é a técnica da repetição quando você quer repisar uma determinada mensagem. A pausa. Repare, não existe nada mais dramático do que uma pausa no meio de uma fala. Acabei de usar essa técnica aqui, eu garanto que quando eu fiz a minha pausa, ficou todo mundo esperando para ver o que eu ia falar, né? E, ou seja, são várias técnicas que a gente explica ali no meio do curso e que tenho certeza que eu uso no meu dia a dia. Eu já estou quase usando a pausa aqui quando já estou pensando, quando eu tiver um sequestro emocional, vou falar que é uma pausa apenas. Era só o drama, era só o drama. Aproveitando que eu trouxe isso do sequestro emocional, o pessoal no chat estava pedindo para você falar um pouco mais. O que que é o sequestro emocional? Como eu identifico que eu estou passando, ou que eu passo por um sequestro emocional, e como que eu resolvo ele? Olha, é difícil você prever o sequestro emocional. E, sinceramente, isso independe da qualidade, da experiência. Por exemplo, estou falando com vocês aqui agora, acabei de ouvir que minha mulher ligou a televisão lá embaixo e ligou no volume alto. Eu acabei de ter um sequestro emocional aqui. Eu já perdi o meu fio da meada, como diria minha mãe. Já vi que ela baixou, porque ela sabe que eu estou conversando aqui com vocês e ela deve estar lá embaixo falando: caramba, aumentei muito o volume. Acabei de ter um sequestro emocional, Jean. Estou falando aqui sério com vocês. Perdi o fio da meada. Como é que eu volto, Mota? Eu domino o tema. Eu domino aqui a câmera, eu dominei meu setup, eu sei onde é que eu estou, eu fiz um reconhecimento. Se eu tivesse em alguma tribuna, eu já tinha feito reconhecimento no lugar, eu já saberia quem é o meu público, a qualificação do meu público, o calibre intelectual do meu público. Eu já, repito, eu já teria ido ao lugar ainda vazio, eu já teria imaginado isso aqui acontecendo, esse sequestro emocional. E como é que eu estou fazendo aqui agora para retomar? Dominando as técnicas, dominando o assunto. Sou um técnico, sou um profissional, né? Dominando aqui a câmera, onde eu sempre dou aula, mais de 5 anos na mesma câmera, o mesmo setup. Ou seja, quando você domina o tema e você tem a sua segurança e você não tem uma fala robótica, né? Uma fala decorada, e sim uma fala orgânica, pode ter certeza que você vai retomar ali o seu assunto, às vezes com uma piada, uma conversa, né? Ou seja, descontraindo um pouco, mas é muito difícil saber por esse sequestro emocional pode aparecer. Mas ele aparece, tenha certeza e esteja preparado para ele. E já aprendi aqui com você nessa live hoje que a sua mulher ligando a TV aí na sua casa e sequestrando você emocionalmente foi um inimigo da boa comunicação e imprevisível, não foi isso? Exatamente, é isso aí. É isso aí, ó. Muito bom. Pessoal, lembrando que aqui na nossa live, né, a nossa aula ao vivo, você tem direito ao certificado. Então fica de olho aí no chat que a gente vai liberar um link para você que tem o cadastro ali para você conseguir tirar o seu certificado. Tá bom? Fechou? Vamos lá, o que mais a gente tem aqui? Marcos, eu queria entender também um pouco melhor sobre. Você falou bastante já, né, de rede social, de internet e tal. Eu consigo controlar como eu vou me portar, me comunicar através da rede social de uma maneira que vá mais direto ao ponto, uma maneira que eu vá conseguir me comunicar melhor? Porque hoje em dia tem muito isso, né? A pessoa quer seguidor, a pessoa quer mais engajamento, a pessoa quer chegar mais lá. Como ela pode fazer isso de uma forma melhor estando na rede social, estando aqui no celular com um monte de outras informações em volta? Como que ela consegue capturar melhor? Excelente pergunta, Jean. Com relação à rede social, é um tema bastante delicado. Todos somos midiáticos hoje em dia. A grande questão aqui é o calibre, a intensidade. Eu sempre sugiro, e eu trabalho, como você sabe, com muitas celebridades, com muita gente que tem uma fala, tem uma voz muito potente e ela é amplificada, pelas redes sociais. E eu sempre costumo dizer para os nossos clientes, e para os assessorados, inclusive eu uso para mim, são três perguntas que você tem que se fazer sempre, Jean.
Primeira delas, isso precisa ser dito? Segunda pergunta, isso precisa ser dito por mim? Terceira pergunta, isso precisa ser dito por mim agora? Se você conseguir responder essas três perguntas de maneira muito certeira, você vai e faz a sua comunicação ali digital da maneira que você tem que fazer. Se você gaguejar em qualquer uma das três perguntas nas suas respostas internas, dê dois passos atrás e cuidado com o que você vai postar. Porque como eu disse no início, todos somos comunicadores hoje em dia. Hoje em dia existe a famosa desintermediação da informação. Né? Você nunca sabe o alcance da sua voz quando você tem uma rede social. Isso você pode estar falando de nano-influenciador, micro-influenciador, mega-influenciador, né? Macro-influenciador, seja o calibre que for, você tem um hashtag e uma voz. Então, hoje, o bom comunicador, sabendo que o comunicador é aquele que consegue passar uma mensagem, é o que consegue fazer uma curadoria de informação. Você pode saber sobre tudo a qualquer momento com as redes sociais. A pergunta é, o quê e o quanto você quer saber? Então, se você, comunicador, desenvolve não só o seu poder de comunicação, mas o seu poder de curadoria da informação, tenha certeza que você vai se destacar nesse oceano comunicacional onde nós, às vezes e por vezes, nos afogamos nos dias de hoje. Perfeito. Não vá se afogar nos likes, não vá se afogar nos seguidores. Nem sempre compensa. É verdade. Bom, bora lá. A gente vai ter outro sorteio agora. Olha só que maravilha, pessoal. É isso mesmo. Eu quero, de novo, todo mundo mandando aí hashtag oratória no chat, tá bom? E esse segundo sorteio... A gente ganhou mais uma coisinha aqui, ó. Além do curso do Marcos, a gente vai ter também uma consulta individual com uma especialista em carreiras, é isso mesmo. Então, além do curso de oratória, você leva também essa consultoria individual. Então, quero todo mundo escrevendo aí hashtag oratória para a gente fazer o nosso sorteio. Bora lá, meu povo, escrevendo aí no chat hashtag oratória. Oratória não, né? Oratória. Ó, temos bastante gente aqui participando. Vou tirar o print. Posso? Aí, ó. Opa, peraí. Tirei. Deixa eu salvar para conseguir dar o zoom aqui para mostrar para a galera da câmera, para ajudar todo mundo. Pronto. Essa pessoa não está com um sobrenome, mas a gente vai entrar em contato ali. É o Ryan. Parabéns, Ryan, você ganhou aí o curso e também a consultoria individual, ok? É isso, então. E lembrando que se você quer adquirir o curso do Marcos, do Mota, você pode, com a condição super especial que a gente tem hoje, apenas hoje, tá bom, pessoal? E além do curso do Marcos, você leva também aquele outro curso lá que eu falei para você, daqui a pouco eu leio o nome que eu não lembro. Mas é assim, o curso do Marcos, ele tem 10 aulas incríveis, aulas em vídeo, onde ele traz as técnicas, as estratégias dele para vocês, ok? E além disso, você tem também as apostilas e os exercícios para você aprofundar o seu conhecimento. Ah, tá aqui, ó. Consigo ler? Não. Coloca para mim. Isso, negociação e gerenciamento de conflitos. Então é o curso do Marco, oratória e como falar em público, e negociação e gerenciamento de conflitos. Você leva os dois aí, ok? Perfeito, pessoal. 10 parcelas de R$ 39,90, total... R$ 399,00, se você fosse comprar os dois cursos, seria R$ 996,00. Então, é uma condição muito especial, é só hoje mesmo, depois vai mudar esse valor, ok? O link está aqui no chat, beleza? Marcos, queria te agradecer. Foi demais a nossa aula aqui, adorei. Obrigado pela disponibilidade, obrigado por trazer tanto conhecimento aqui para a gente. Foi incrível, foi muito esclarecedor. E o povo pode pegar também o seu certificado no chat aqui, fazer o cadastro para aproveitar. E fica também a dica para adquirir seu curso, né? Porque lá vai conseguir aprender muita coisa, você se aprofunda em muitos dos temas que você abordou aqui.
É isso, Jean. Queria agradecer mais uma vez. Esse é um tema vasto que dá para a gente ficar aqui horas e horas conversando, usando os casos práticos que eu trago. Mas o curso, claro, nós desenvolvemos ali cada um desses tópicos que a gente levantou e outros mais. E nunca se esqueçam, todos somos comunicadores. Jean, muito obrigado e já estou correndo aqui agora para dar uma aula assim que desligar com você. Perfeito, boa aula. Olha só, o pessoal vai ter sorte de continuar aprendendo, né, com o Marcos, e você também pode continuar aprendendo. Lembrando, condição super especial hoje para você adquirir o curso. O link está aqui no chat. Meu povo, a gente vai finalizar por aqui. Muito obrigado a todo mundo que participou, ficou aí junto com a gente, assistiu aqui a aula, interagiu, mandou suas dúvidas, aprendeu. Lembrando que tem certificado, o link está no chat e você pode adquirir o curso com essa super condição especial, tá bom? Depois, assistiu o curso, fez o curso, entre em contato com a gente, marca nas redes sociais para a gente continuar vendo aí seu progresso. Tenho certeza que a sua trajetória como um bom orador vai ser incrível. A gente se despede aqui e até uma próxima live. Percursa, dê o play em você.